Sonhar com o passarinho verde, significado. O que significa sonhar com o passarinho verde? Um passarinho verde te contou que muita prosperidade está por vir. Sonhar com o passarinho verde indica que seu esforço para alcançar seus objetivos será muito bem recompensado e você sim vai obter sucesso naquilo que você se envolver e der tudo de si. Pode simbolizar ainda a chegada de muito dinheiro inesperado. Convém agir com sabedoria nesse momento para não deslumbrar demais. Aproveite para colocar seus planos em prática e tudo dará certo. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com passarinho, significado. O que significa sonhar com passarinho? Em muitas culturas ao redor do mundo, as aves são vistas como um elo entre o mundo físico e o mundo espiritual. Devido às suas asas e habilidade de voar, os pássaros são considerados por muitas culturas como um mensageiro entre a terra e o céu. Talvez seja por isso que os antigos desenvolveram a ornitomancia, que é um método de adivinhação e oráculo baseado na observação dos pássaros de acordo com as cores, especialmente os seus movimentos. Por exemplo, segundo a ornitomancia, os pássaros se deslocam da esquerda para a direita, pressagiam sucesso e abundância, tanto material quanto espiritual. Alternativamente, é um pássaro quando se desloca da direita para a esquerda, isso significa que é momento de parar e agir com confiança e sem medo de errar. Já os egípcios, quando um pássaro era visto momentos após a morte de alguém, isso simbolizava que a alma dessa pessoa estava sendo amparada por anjos para uma dimensão espiritual. Além disso, se deparar com pássaros no mundo onírico pode ser muito positivo na maioria dos casos. No entanto, é preciso analisar o contexto que o sonho se apresenta assim, bem como o conjunto de detalhes para compreender a interpretação adequada para cada caso. Seja como for, de maneira geral, o significado de sonhar com passarinho pode ser muito revelador e indicar o temperamento e personalidade atual do sonhador, bem como ser um presságio muito positivo sobre algo que vem sendo desenhado pelo universo. Outro ponto interessante é que os pássaros são repletos de simbolismo positivo em diversas culturas no mundo inteiro. Entre os diversos simbolismos, os mais comuns são libertação, mudanças positivas, sabedoria, progresso, amor, sorte, alegria, força e honra, paz e saúde. Embora os pássaros no sonho simbolizem muitas coisas boas, ainda não é o momento de ficar entusiasmados com tanta simbolidade positiva, pois dependendo do cenário em que o sonho se apresenta, os pássaros podem revelar desequilíbrio, necessidade de ajuste psicológico ou comportamental. Portanto, meu ser de luz, para descobrir o significado de sonhar com um pássaro em cenários específicos, em lugares e tal, ou não importa o seu sonho, deixe nos comentários qual foi o seu sonho, eu quero ajudar você a interpretar, tá bom? Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi o seu sonho, eu vou com certeza ajudar você a interpretar. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar, que quem você ama te ama em dobro. Gratidão sempre, meu ser de luz. Eu sou o astrólogo Mago, aquele beijo. E eu fui!